vezes. Damos a volta a isto. Agora sim há pé. Sou eu que vos meto nestas alhadas. Agora sim eu sinto otimismo. Vamos em frente, ninguém nos vai parar. Agora não, que é hora do almoço. Agora não, que é hora do jantar. Agora não, que eu acho que não posso. Ah,